Fala pessoal, tá eu aqui ó, fazer um videozinho curto pra vocês aqui pessoal ó. Tem muitos dias que eu não posto um vídeo no canal, fazer um videozinho curto pra vocês ó. Olha o traje ó, é coisa linda hein, parecendo um ET. Olha aqui pessoal, nós estamos aqui pra capturar uma abelha aqui ó. Olha só, olha a situação ó, aproximar vocês ó. Olha as bichinhas bravas aí, pessoal. É isso aí, pessoal, ó. Abelhinha brava aqui. As bichinhas tá brutas. Vou ver se dá pra mim chegar bem próximo aqui pra vocês verem direitinho, ó. Porque aqui pra mim aqui, virar aqui é complicado. Calma lá. Olha só, ó. Olha as bichinhas aí, ó. Ê, bicho bravo. Aí aqui, pessoal, nós vamos tentar. Ela tá indo mais pra cima aqui, ó. Cortar só um pouquinho aqui. Achar a rainha, botar ela na caixa. E aí sim, aí nós vamos ter abelha pra tirar o mel todo ano, pessoal. Show de bola. E aqui, ó. Pode vir uma pessoa que não faz o que a gente faz. Corta, tira o mel, mata as abelhas. Aí aqui não, aqui a gente vai tirar o mel, vai capturar a abelha, botar na caixa, vai levar para um lugar adequado. Beleza, pessoal? E é isso aí, ó. Show de bola. Vou tentar até fazer uma foto aqui. Calma lá. Não parece que tá dando não, pessoal. É porque eu tô de luva. Ó, de luva, é complicado, ó. Agora deu. É isso aí, pessoal. Então é isso aí. Um videozinho curto pra vocês aí. Deixa o seu like, o seu comentário. Você que não é inscrito, se inscreva aí no canal Marcelo Silva Pesca. Show de bola, pessoal. Mas não é só pescaria, não. Aqui a gente mostra de tudo um pouco. Valeu, pessoal. Também, pessoal, tem a minha esposa, Maria Guiar. Ela tem um canal também, Maria Guiar Variedades. Se você puder, dá lá uma força pra ela. Se inscreva, deixa o seu joinha lá. Valeu, pessoal. Fique todo mundo com Deus.